Esse nível! Round 1. Fight! Já falei pra deixar de brincadeira. Você é mesmo muito forte. Kamehameha! Já falei pra deixar de brincadeira. Round 1. Fight! Agora já chega! Mora! Gakkari sase yagatte! Round 2. Fight! Agora já chega! Mora! Já chega! Mora! Bom, até aqui.
Kifi morreu. Round 3. Fight. Inseto miserável! Inseto miserável! Agora já chega! Mora! Ora, até que enfim morreu. Round 1. Fight! Já falei pra deixar de brincadeira. Round 2. Fight! Agora já chega! Mora! Teletransporte! Já falei pra deixar de brincadeira. Esse nível
deixar de brincadeira. Já falei pra deixar de brincadeira.